Olá pessoal, está começando mais um TV Síntese Semanal. Eu sou Rafael Buca, editor aqui do Telesíntese. Comigo está a Miriam Aquino. Tudo bom, Miriam? Como é que vai? Diretora executiva aqui do Telesíntese. E aí, Bom dia, Miriam? como é que estão as coisas? Estamos meio sumidos aqui, né? Estamos meio sumidos, mas também porque você não parou de viajar, né? A gente teve Novatic semana passada, você foi lá, esteve no Telebrasil, esteve em Curitiba, que você vai comentar mais tarde também, né? É verdade. Vamos começar esse TV Síntese, então, falando um pouco de algo que parece que finalmente vai desencantar de fato, né? No Tele Brasil aí, que a gente falou, o ministro prometeu para a semana que vem trazer diretrizes sobre o uso dos postes. E aí aconteceu uma coisa boa na Anatel, a área técnica concluiu a regulamentação, e já mandou para cima. O conselho diretor já, em breve, muito em breve, deve sortear aí quem vai ser o relator desse tema e apreciar, para emitir esse regulamento de uso dos postes no Brasil inteiro. Então, é interessante, a coisa estava parada já há bastante tempo por conta das negociações entre a ANEEL e a Anatel. Eles não estavam conseguindo se entender a respeito do preço, né, Miriam? E aí parece que finalmente vai subir, o conselho diretor vai ter algo para votar aí na próxima reunião, hein? É, Se bem que eu eu acho que relatado. deve sair até por conta de uma homenagem ao Moisés, né? O mandato dele acaba 5 de novembro e ele foi o cara que está 2, 3 anos, né, conduzindo essa negociação. Imagino que devem querer votar antes disso, né? Eu acho que o regulamento não vai agradar nenhum segmento do mercado. Acho que vai ser a cara do regulador, né? Porque vai ter a empresa neutra, mas não vai ser do jeito que a Brint reivindicou, que era uma empresa, tipo uma ONG, né? Uma empresa controlada por sem fins lucrativos e tal. Me parece, a última informação que eu tive é de que são as próprias elétricas que vão construir, ou que vão, enfim, a rede neutra vai ficar sob o guarda-chuva das concessionárias. Só vão ser muitas, né? Porque eu não sei como é que vai ser um pouco o formato dessa nova empresa, e isso também, enfim, não agrada muito as grandes teles, né, as empresas de fibra de rede neutra, né? Elas tinham reivindicado para elas serem as empresas, mas sempre houve uma reação muito grande dos ISPs. Vamos ver aí, a grande questão é preço. Parece que o preço, que é o mais importante também, além de ter regras para como é que limpa os postes, né? Vai ficar bem mais palatável para o setor de telecom, o que é uma boa notícia, né? E só uma observação também, sobe para o conselho isso, eles votam, se colocam em consulta pública a minuta, e aí depois é que volta a minuta, eles voltam a estudar o assunto, e aí que sai o regulamento definitivo. Então, andou, caminhou, desencantou, deve desencantar, mas ainda tem um percurso aí a percorrer. Não significa que a solução de fato sai esse ano, não, viu? Vamos ver. Tá, e eu entrevistei o Moisés Moreira semana passada, coloquei lá, e ele comentou mais isso que você falou. Né, de que as distribuidoras é que vão. Vai ter um operador neutro para cada distribuidora. Pelo menos ele falou que seria esse formato e seria empresa, seria comercial, não seria ONG, não, mesmo de fato. Tá. E conta de Curitiba, você foi lá para Curitiba ver a nova planta da Furukawa de É, optoeletrônica? Furukawa está comemorando, começou a comemorar 50 anos, é uma empresa que está aqui sempre, né? Ela sempre investiu muito no Brasil, investe uma média de 60 milhões de reais anos, é uma quantia significativa em pesquisa e desenvolvimento no Brasil, e ela fez alguns lançamentos lá, enfim, resultado, fruto desses seus investimentos. Além da nova planta, enfim, vieram os dois principais executivos do grupo, do Japão, para cá. E outra coisa importante é que o presidente da Furukawa no Brasil, o Fuad, não vou falar o sobrenome dele, porque Charles Fuad é conhecido no mercado assim, ele confirmou aquela nossa matéria do dumping da China. Ele explicou que realmente é um trabalho muito detalhado e por isso que eles, enfim, não conseguiram a primeira vez, mas que eles vão mesmo, inclusive vão manter o mesmo escritório de advocacia e vão, as três empresas que fabricam aqui no Brasil, Furukawa, Cablena e Prysmian,
vão voltar a entrar com processo antidumping de fibras chinesas. É mais do que os importadores nacionais. Conversei lá com algumas pessoas, esses que a gente conhece são mais conhecidos. Na verdade, o que está havendo, parece, é que vem muitos containers com, enfim, com fontes não identificadas de fibra e está realmente afetando os negócios, né, de quem está aqui investido. Ele, por exemplo, elogiou a vinda daquele fabricante chinês que a gente fez a matéria, que também inaugurou a sua fábrica nessa semana, né? Que é isso mesmo, tem que vir disputar o mercado com as regras do mercado, o que não pode é. E me parece que há muita confusão. Uma outra fonte lá de Curitiba falou, por exemplo, que tem alguns casos em que os cabos clandestinos estão até mesmo reproduzindo o selo da Anatel e seus fios com outros produtos. Então, assim, tem uma bagunça generalizada aí, e tem um pouco a ver com o impacto dessa questão aí dos postes, né? Vamos Quer dizer, acompanhar. é até produto pirata, né, Miriam? Nem Isso, homologado direito é, né? Uma vez eu né? falei com uma fonte que trabalhava com cabos importados da China, ele falou: olha, a gente tinha 30% dos cabos a gente instalava e retirava, porque dá perda, é um índice muito alto, não estava compensando mais para a gente, e a gente parou. E aí acho que é por conta disso, né? Muitos cabos vêm e eles aparentemente homologados ou certinho, ou passaram em quality control, mas na verdade não estavam tão a contento quanto pareciam, quanto deveriam, né? É, só E falar a isso mesmo. empresa, esse mesmo que você mencionou, chama YOFC. YFC, isso, eu estava tentando me lembrar aqui. É, só dos lançamentos deles, eles estão lançando um cabo super, hiper, com mais de 1.500 fibras, uma coisa realmente inovadora. Isso é mais para data center, eles imaginam que é para gamers, para o pessoal que consome muito, né? E lançaram também a fibra invisível, que a Huawei já tinha aqui no Brasil, eles vão fabricar aqui no Brasil. E fizeram já uma grande venda para a Telefônica Vivo, na Espanha, um pouquinho aqui para Vivo. Mas o interessante é que eles querem vender para o mercado de consumo. Então, eles não vão vender só para os operadores, fizeram um kitzinho, e no ano que vem, porque eles acham que o consumidor que tem um Wi-Fi ruim vai se interessar e ele mesmo instalar, colocar, puxar, ou a revenda. Eu acho que vai ficar muito com o papel das revendas também, né? Eu achei esse movimento bem interessante porque torna a fibra ótica é o novo cabo, aquele cabo azulzinho, o Ethernet, né? Quer dizer, todo Isso. mundo que precisa de uma extensão vai conseguir comprar essa fibra ótica e fazer essa extensão por conta própria. E É. ele está confiando que essa fibra é tão boa, tão resistente, tão flexível, que consegue qualquer um consegue passar pela casa sem danificar, né? E o É. É, movimento da o Vivo kit também é deles para. é assim, eles já estão com um kitzinho, é uma caixinha, aí tem que ter os dois conversores para transformar a eletricidade em luz da fibra, né? E a fibra normalmente tem de 40 a 60 metros. Então dá um cômodo, uma coisa assim que você põe lá para melhorar a internet do seu quarto, da sua sala, do seu. Eles Legal. falaram quanto vai custar isso daí, Miriam? Ainda não, ainda estão Não. prospectando. E acho que o movimento da Vivo também é interessante. Assim, essa fibra eu acho legal porque o que eles estão falando é o seguinte: não basta mais ter fibra até a casa. Agora você vai ter fibra na casa toda. Eu acho que Isso isso é. é algo interessante, assim, É para a gente ver. interessante. A Oi tinha feito esse movimento de levar fibra para todos os cômodos. Agora, então, pelo jeito, a Vivo vai fazer algo nesse sentido Vai entrar também, também. muito em breve, né? Falando de operadoras, claro, TIM e Vivo entraram com recurso no Gaisp na semana passada. O Gaisp é o grupo lá que acompanha a limpeza da faixa de 3,5 GHz e o cumprimento das obrigações do leilão do 5G, o grupo lá da Anatel, né? E eles entraram com recurso porque foram aprovados os requisitos da rede móvel privativa nacional. No Brasil, só que as operadoras foram votos vencidos. Eles não gostaram, eles não concordam com os requisitos técnicos dessa rede móvel privativa. O que que eles não concordam? O governo pediu que tenha um plano de numeração, o governo pediu que essa rede tenha capacidade de interconexão com outras redes e que ela tenha roaming. E aí a alegação das empresas é que, olha, uma rede privativa não tem esses atributos que são de rede pública. Se é uma rede SLP, não tem por que falar em roaming e ir para outras redes, em acessar as redes públicas, em ter plano de numeração, esse tipo de coisa, né? E se é uma rede de missão crítica a gente sabe, é o que a polícia usa, é o comunicador, é uma coisa, mesmo sendo um smartphone, né? Não necessariamente precisa ter um plano de numeração, né? Então, esse recurso está lá para o Baigorre julgar, o presidente da Anatel, Carlos Baigorre, tem que julgar para ver se aceita.
uma revisão aí, ou na verdade o pedido é de suspensão desses requisitos técnicos, né? Suspendendo esses requisitos técnicos, aí a FSIG antenado que está indo atrás, vai soltar as RFPs, vai começar, enfim, a orçar e planejar essa rede, vai paralisar esse projeto, né, Miriam? Até que isso seja definido ou redefinido novamente, se a cautelar, se o pedido de suspensão for aceito. É, a princípio, eu acho que o Baiguari vai manter decisão, né? Porque normalmente a Anatel se alinha muito com as reivindicações do governo, né? Tenha sido minoria. E aí, falando um pouquinho do SIG antenado, a questão do dinheiro, né? Assim, a entrevista do Moisés foi muito significativa, porque, na verdade, houve um erro de cálculo muito intencionado, né, Rafa, por conta dos radiodifusores. E baseados em números, segundo eles, do IBGE, quando a gente vai chegar lá no IBGE, o IBGE fala que, enfim, estava lá, mas que não aprofundou a questão, sobre a questão da necessidade dos conversores das TVs via satélite, né? Vai sobrar muito dinheiro, o governo agradece, vai para o Tesouro. Vai para o Tesouro. São 3,5 bilhões que ninguém pode mexer, porque isso está carimbado já dentro do edital. Mas os É. outros, os juros, essas coisas, o pessoal pode usar para alguns outros projetos e vão usar para a Infovia, como também ele explicou lá no Novatic, né? Vão Para ter novas três, é uma infraestruturas. boa notícia para a região norte, né? Três novas infovias eles vão construir. O projeto é muito bacana. Agora, a Infovia 04, lá, aquelas numeradas lá, eu gostaria depois de ir lá ver. Eles começam, enfim, integrado. Ela é muito reservadora, porque o Rio que corta, assim, esqueci o nome, tem muita cachoeira. Então, vai ser um mar. Vai ser impressionante lá. Vamos ver como é que vai ficar. Vamos para o próximo. Vamos para o próximo assunto. O grupo TIM emitiu mais uma quantidade enorme de dívida lá na Europa, 750 milhões de euros, que dá quase 4 bilhões de reais. Esse dinheiro vai ser todo usado para pagar enfim, debêntures, títulos que estão vencendo agora em janeiro do ano que vem, tá? 750 milhões. Com isso, a dívida aí da TIM deve crescer, né? Do grupo TIM, não é do Brasil, é a holding que é dona do grupo brasileiro. Deve crescer aí uns 2 bilhões de euros, mais ou menos, no próximo ano, esse ano, né? Porque já tinham emitido 750 bilhões, tem 750 milhões agora emitidos, e aí ainda vai crescer juros e custo de contração dessa dívida. Enfim, a TIM continua buscando resolver, vender ativos para diminuir esse endividamento, que está para lá de 32 bilhões de reais, né? E o grupo KKR e o governo, que são grandes candidatos a comprar a rede fixa lá na Itália, pediram mais tempo para calcular melhor e fazer uma oferta a esse respeito. Então, pediram mais tempo, ao mesmo tempo eles emitem mais dívida. É uma situação que você mostra que você vê que eles estão precisando logo desse dinheiro entrando em caixa para conseguir lidar, assim. Não sei, ainda aparentemente ainda não atinge operacionalmente as receitas operacionais do grupo TIM. Mas é algo a ficar de olho, né? É, outra coisa, só alinhavando um pouquinho, ficar de olho também que o governo da Espanha se manifestou sobre a compra do quase 10% do grupo árabe lá do capital da Telefônica, né? Eles vão ter que decidir, né? Não sei qual regulador, não sei se é o governo ou se é órgão de defesa da concorrência, e por lá o governo andou falando que ele tem que avaliar direito esse movimento, né? Ainda não há uma manifestação formal, né? Não falou nem que sim, nem que não. Falou que vai emitir opinião, né? Por enquanto, assim, né? Aí o calor do momento, acho que vai dizer um pouco mais, né, a respeito disso. Inclusive, o instrumento que a Telefônica Espanha emitiu já foi pensando nisso, né? É um terceiro que comprou para a STC um título que pode ser daí exigido lá em 2027 ou 2028. Então, ele tem, mas não tem essa porcentagem, e tem a garantia que vai atingir essa porcentagem de 10%, né? É realmente uma engenharia para conseguir comprar esse daí sem o governo vetar de cara, né? Bom, qual é o Bom, nosso próximo tema? vamos finalizar com uma notícia que eu acho que é mais leve. Vai, a gente recebeu uma pesquisa aqui. E a gente, né, noticiou que o brasileiro passa 9 horas e 32 minutos por dia na internet. Basicamente, só perde para o sul-africano, em termos de uso da internet. Então, isso assim é uma média, né? Então, você imagina que tem gente que passa muito mais
tempo na internet todo dia, tá? Essa pesquisa saiu, tá? A gente vai colocar o link aí. Porque ela tem outros dados interessantes, né? Tá falando, por exemplo, que o brasileiro, em média, usa por mês 8 plataformas digitais, 8 redes sociais e meia. Então, olha só, eu conheço 3, mas o brasileiro usa 8,4. Na certa, eles consideram aí WhatsApp, comunicadores, Telegram, essa coisa como rede social, né? Porque não é possível, É, com 8,4. certeza. Né? E Bom, daí tem outros o dados, eles WhatsApp está fazem uma virando média rede por mês. social, né? Ele acabou de lançar seus canais de vídeos. Isso eu acho que vai ser um debate rápido para as operadoras, que é o zero rating, né? Elas têm algumas têm já começado a falar, ela dá zero rating para texto. Agora entrou vídeo, consumo de muito mais dados e tal. Esse debate promete esquentar aí rapidamente. Ah, isso. Elas querem cortar logo esse cordão umbilical aí. É Então tá isso. bom, Miriam. É isso. Bom fim de semana e boa semana a você.